tudo bem com vocês? Eu sou a Ivone, seja bem-vindo ao nosso canal. Como vocês estão vendo, tá chovendo, pessoal, graças a Deus. Aqui a terra tava tão seca, agora vai dar pra gente dar continuidade aqui nas nossas plantações. E o vídeo de hoje é colheita, pessoal. Vamos ver o que a gente consegue encontrar aqui nos nossos canteiros? Bora lá. Olha só aqui, pessoal, os nossos tomateiros. A gente já fez vídeo aqui mostrando eles pra vocês. Olha só como eles estão carregados, olha. Tem alguns que já estão no ponto de colher. Como vocês estão vendo, eles estão no chão, porque a gente fez o tutoramento, os animais derrubaram. A gente ficou de levantar eles, só que não deu tempo. A gente ficou sem tempo fazendo outros projetos. Mas aqui vai dar pra gente aproveitar muito tomate. Olha só, gente, que coisa mais linda isso aqui, ó. Cheio de tomate. A gente também já está fazendo uma nova plantação de tomate. Vai ser mais ou menos uns 100 pés de tomate. Agora eu vou mostrar para vocês as nossas berinjelas, pessoal. Olha só. Olha o tamanho desse pezinho aqui, ó. Tirar essa folha aqui que ela tá bem comida de bichinho. Olha só que coisa mais linda, gente. Eu vou colher algumas para mostrar para vocês. Vou colher essa daqui, ó. Olha só, gente, tá chovendo, tem um pouquinho de água espingando aqui, ó. Depois eu vou lavar direitinho e mostrar pra vocês direito. E olha que a gente nem fez a poda das berinjelas. Olha que linda. Os pezinhos têm berinjela, ó. Umas maiores, outras menores, mas todos eles têm. Olha a quantidade de pé que a gente tem aqui, ó. Olha o tamanho dessa aqui. Essa aqui tá verdinha ainda, não dá pra colher ainda não. Essa espécie aqui é uma berinjela menor, não é daquela gigantona. Tem mais berinjela aqui, ó. Olha só como ela começa, ó. Olha a flor da berinjela pra quem nunca viu, gente. Como é linda a flor, ó. Gente, aqui tem uma muito bonita. Vou colher pra vocês verem, ó. Elas estão cheias de terra, assim, porque choveu muito forte e a terra espingou nelas. Mas já já a gente lava direitinho e mostra todo o resultado da nossa colheita para vocês. Olha essa aqui que bonita, ó. Nasceu duas berinjelas. Acho que uma flor só. Olha só. Vou deixar crescer, depois eu mostro a colheita dela para vocês. Tem um pé aqui que tem uma que já tá no ponto para colher, ó. Olha só. A gente tá aqui debaixo de chuva, porque a gente esperou tanto a chuva chegar e agora a gente vai aproveitar, né, pessoal? Agora nós vamos colher beterrabas, pessoal. Vocês que gostaram dos vídeos das beterrabas, agora a gente vai fazer mais uma colheita. Gente, vocês não imaginam o tamanho das beterrabas que tem aqui, que eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, olha só. Olha o tamanho dessa beterraba, pessoal. Meu Deus. Olha só isso, gente. Olha a minha mão, ó. Tampando a minha mão. Essa aqui acho que dá quase meio quilo, só essa. Vou colocar na nossa cesta. Tem mais. Eu vou colher bastante, porque a gente já tem umas encomendas para entregar. Aí eu vou aproveitar e colher agora. Eu vou aproveitar também, desocupar esse canteiro, porque a gente já tem as mudas para fazer o replante aqui de beterraba. Esse canteiro aqui de alface também, ó. A gente vai tirar os alfaces, que já tá prontos. E vamos colocar mais beterraba ainda hoje. Olha só essa, gente, o tamanhão dela. Depois eu vou lavar direitinho para mostrar para vocês. Vai para nossa cesta também. Tem umas que são bem maiores, ó. Se desenvolveu melhor. Gente, essas beterrabas aqui, vocês não imaginam o quanto elas estão doces. A gente já preparou várias receitas com elas. E elas estão bem docinhas. Assim, pra salada, nem tá dando direito pra temperar com sal. Pra gente aproveitar o doce da beterraba. Olha só isso. Gente, olha a quantidade. Tá até pesado pra mim. Pessoal, a gente resolveu fazer a colheita de todo o canteiro de beterraba e a gente vai ter que pegar o carrinho de mão ali para colocar, porque não coube mais na nossa cesta. Olha só a quantidade, pessoal.
colheu berinjela, beterraba e agora nós vamos colher o nosso jiló. Tem bastante jiló, como vocês podem ver aí para cima, ó. Tá bem lotado, tá bem carregado. Tem uns até que já passou do ponto, que estão ficando vermelho, amarelo. E agora nós vamos colher os que estão bons para o consumo. Tá, olha só que lindeza de jiló. Sem agrotóxico, pessoal, sem veneno algum. Só com esterco bovino, calcário, rega, né, corretamente. Pessoal, eu vou passar aqui para outra bacia maior, porque eu só colhei duas fileiras e já encheu aqui a minha cesta. Então, olha só a quantidade, gente. Só duas fileiras, ó. Essas duas fileiras aqui de baixo. Aí para cima tudo, ó, tá sem colher ainda. Bora continuar aqui. Olha só, pessoal, tá aqui na nossa carretinha de mão as nossas berinjelas, as beterrabas, quantidade de beterraba. E agora nós vamos acrescentar os nossos jilós. Nossa, olha só, gente, a carretinha já tá cheia. É, me surpreendeu, né? Surpreendeu a gente, porque eu achei que não ia dar isso tudo. Então, bora lá que tem mais colheita de jiló pra gente fazer. Mais uma, pessoal. Já tô colhendo o último pé de jiló pra finalizar a nossa colheita de hoje. Eu já tô aqui, pessoal, debaixo de chuva colhendo já 2 horas pra mostrar essa maravilha pra vocês. Então, vou acabar aqui, ó, de finalizar essa colheita aqui pra gente colocar na carretinha de mão. E eu mostrar pra vocês. Olha só, gente. Olha só que maravilha. Lembrando que é sem agrotóxicos, tá? Tá aqui. Esse jiló aqui, como vocês estão vendo, tá bem vermelho. Ele tá maduro. Então ele tá bonito. Eu vou deixar ele pra gente coletar sementes. Pra gente fazer as nossas próprias mudas com as nossas sementes colhidas aqui mesmo. E esses são os últimos jilós que a gente colheu hoje. E eu vou mostrar pra vocês o resultado da nossa colheita. A nossa última bacia de hoje é essa. Olha só a quantidade, gente. Vamos colocar aqui, pessoal, a nossa última bacia de colheita de jiló. Finalizar, né? A colheita do jiló. Gente, olha só a quantidade. Eles estão com uns pelinhos assim ainda das folhas que estão agarradinho aí. Mas é assim mesmo, gente. Olha só. Até cobertou aqui as nossas beterrabas, ó. Quase que não coube, gente. Vamos colher um alface americano aqui, pessoal, ó. Olha só. Olha só as cebolinhas. Olha a grossura dessa cebolinha, gente. Olha só isso. Eu vou colher algumas aqui, tá? Porque eu quero pro jantar de hoje à noite. Vou colher com raiz e tudo, porque eu gosto de usar essas partes branquinhas aqui. Olha só, pessoal. Eu arranquei esse pé aqui, porque aquele canteirinho de cebolinha ali que vocês estão vendo, eu vou ter que replantar tudo de novo, porque multiplicou muito e tá bem grandona, eu quero refazer tudo de novo. Olha só, essa aqui eu vou usar hoje no jantar. E agora eu vou colher alho poró. Pessoal, olha só como que tão bonitos nossos alho poró, ó. É, eu fiz esse plantio aqui juntamente com vocês. Eu vou deixar na descrição deste vídeo como plantar alho poró, que foi o dia que eu plantei esse alho poró aqui. E hoje eu vou colher alguns para usar no jantar e para servir aí para vocês de inspiração. É, tem aproximadamente 4 meses que eu plantei esse canteiro aqui. E já está pronto para ser colhido alguns alho poró. Olha só, gente. Olha só isso.
Vamos lavar direitinho, eu mostro pra vocês depois. Colher mais. Mais aqui, ó. Olha só a mudinha. Olha só, pessoal, como é importante vocês deixarem, ó, ele bastante aterrado na terra, porque a parte que fica na terra fica assim, ó, bem branquinho e bem mais macio do que aqui. Gente, essa foi a nossa colheita de hoje, como vocês estão vendo aqui na carretinha de mão, né? Aqui a gente tem as nossas beterrabas, berinjela, o jiló, a cebolinha, o alface americano e o nosso alho poró. Olha só que lindeza de alho poró, gente. Pessoal, o vídeo ficou um pouco longo, mas eu espero que incentive bastante vocês a cultivar também aí de uma forma mais saudável. Aqui tem aproximadamente uns 25 quilos de jiló, 10 quilos de beterraba e algumas berinjelas e esse restante aqui que a gente colheu de alho poró, alface americano e cebolinha. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí para incentivar a gente a fazer mais vídeos como esse para vocês. Grande abraço e até o próximo vídeo.